Galera da Nós na Fita TV, eu tenho que dar uma recuada aqui, que você já sabe, Orlandão é grandão. Boa tarde, meninos. Tudo bem com vocês? Escuta, eu assim fiquei surpreendido que o Orlando, não sei se você sabe, Mariana, ele se atrasou pra largada, sei lá o que que aconteceu, aí ele largou por último. Você, em algum momento, você temeu pela sua vitória? Não, e que deu acho, mais vontade de ganhar, né? Teve que largar em último lá, passar todo mundo. Caraca, e você pediu licença, você aí gritando, sai. Licença, né? Ah, mas o cara é educado, né? Pegando por isso que você gosta dele, fala a verdade. Verdade. Tá, agora, voltando à Copa Endurance, vocês venceram praticamente todas as etapas aqui, não é isso? Confere. As três. É, e a satisfação de levar os canecos, olha só, ai que beleza, hein? E aí? Começa por ela. Lá de casa não tinha como não vir. E o circuito, gostou? Gostei, muito bom, muita subida. É. Foi legal. Divertido, uns descidão louco pra arrepiar. Ah, Orlandão, uma curiosidade, quem é que desce mais rápido, você ou a Mariana? Pior que a Mariana. É, Mariana? Você sabe a velocidade máxima que você baixou lá naquelas pirambocas? Não, pior que não. Ah, você não usa o cronômetro, não? Não marcou, deu. Ele pirou, quando bateu 180, para não ser multado pelo DSV. E aí? Mais agora nós temos aqui em breve Big Biker. Como é que vai ser? Ah, agora tentar treinar mais um pouquinho, que tá meio difícil por causa da loja. Ah. E tentar alguma coisa lá, que tá difícil. Verdade. Mariana, fala uma coisa pra mim. Esse menino é um bom vendedor? Ele vende bem? Vende. É? É. Ele enganou você bem e prometeu você em casamento, essas coisas todas? É. Falava, eu faço. É, e o que que ele em casamento, ele vai te oferecer um quadro e tal, essas coisas, não aceita não, viu, que ele ganha de graça, tá, pede coisa, e o Brasil Ride, cadê vocês? Acho que não dá. Cada loja, né, uma semana fora da loja, o negócio pega fogo lá. Puta, mas eu falo com o Marcelo, falo com o Maurício, né, muito bem, Olimpíada, tem algum pensamento vocês nessa situação, ou Pan-Americano? Gente mais jovem ainda. É. Solta muito forte, muito novo, né? Tem isso. Mas importante se divertir, não é? Ah, é, tem que curtir. Muito bem, garotos. Essas são as férias da Copa Endurance. Campeão da elite masculina e feminina, olha só. Parabéns. Valeu, é nóis na Fita TV.